Vai, Gabriel, facilita. Dá pra nuca vermelho. Vai. Dá pra abraçar. Lembra da cintura, tá? Combinação. Olha que estrela, Gabriel. Isso. De novo cintura. Vai, Gabriel. Vai, Gabriel. Pega você. Isso. Matou! Vai, Gabriel. Bateu. Atletas do GP 69 até 75, comparecer à área de aquecimento. Atletas do GP 69 até 75, comparecer à área de aquecimento. Gabriel, gingado, liga a cintura que sobe. Eba! Lateral, isso, Gabriel! Aê! Área de aquecimento, o GP 64 até 69, galera, eu confundi aí. GP 64 até 69, por favor. Pessoal do GP 64 até 69, com a área de aquecimento. Último round, com a honra de dividir o ringue com vocês. Fortes!
Agora lateral. Concentração, galera. Sai lateral. Aí. Vamos. Lateral e pega. Aê, Gabriel. De novo. Gabriel, de novo. Continua. Continua, Gabriel. Gabriel, vai embora. Lateral, Gabriel. Sai da lateral, Gabriel. Aê, Gabriel. Agora, você primeiro, cara, você primeiro. Boa, mais três.
É dois, hein? Responde, quando ele vier, sai na lateral e bate. Isso, boa, boa, garoto. Meio lá, meio e lá. E a troca nele em cima. E isso, troca nele pra frente, cá, pra frente. Isso, boa. De novo, de novo, de novo. E Graças a Deus.
uniforme vermelho.